É, um youtuber não pode parar. Fale pessoal, aqui fala o Wesley e vim trazer um vídeo para vocês. Ele é informático. Pessoal, eu vim fazer umas pequenas informações para vocês. Porque essa atualização trouxe uma nova mecânica para o jogo. E algumas dessas mecânicas vocês não podem entender. E eu vou ajudar vocês dizendo as seguintes coisas. Pessoal, para quem está se preocupando, Wesley, mas e as recompensas, as caixas que eu tinha? A Supercell já resgatou para você, mas não vai vir Brawl, infelizmente é a vida, né? Bom, estou aqui com o Gray, nível 4, e vamos falar um pouco sobre ele, tá bom? Gray é um Brawler mítico, ele não fala, infelizmente, e sua história diz. Você sabe o que significa ortocromático? Gray sabe, mas ele não gosta de falar muito. Você tem 20 dias e 13 horas para completar a missão dele e ganhar de graça. Aqui ele tem essa saúde aqui, é 3.795, velocidade de movimento normal, ataque de disparador. Os disparos são de verdade? Ninguém sabe. Dano 1.334, alcance longo, velocidade de recarga rápida. Super, portais dimensionais. Drake cria uma série de portais para si mesmo e para os aliados. Úteis para possibilitar fugas estratégicas e ataques indisparados. Pessoal, eu queria falar sobre o caminho de Brawlers. Mas antes vamos ver aqui. Aqui essas caixas tudo foram substituídas por duas novas moedas do jogo, que são os vales. Existe um vale comum, que é esse azul, e o vale cromático. É a nova maneira de você conseguir novos brawlers. E aqui, vamos lá. Por exemplo, olha aqui, eu tenho um Chester aqui, eu posso desbloquear ele. Ele custa 19 mil pontos vales. Os épicos custam 925 vales. Os míticos, mesma coisa, 19 mil. E os lendários, tem aquele tá de promoção que já tem a Meg, custa 380 mil. E por aí vai. Pessoal, eu queria falar que, tipo assim, é o seguinte: você pega o vale normal, você vai juntando, você escolhe um Brawler. Só que aqui você pode tocar aqui, ó. Não parece, não? Teamwork E se makes the você dream work. quiser cancelar o desbloqueio, tipo assim, você tá escolhendo o Brock, por exemplo. Aí você, se você não quiser o Brock, se você quiser o Chester, você pode simplesmente trocar de Brawler, como eu fiz aqui, porque o Chester é muito melhor, vai, lendário, né, pessoal? E aqui está os cromáticos. A Supercell disse, quanto mais velho, menos você tem que pagar. Tem como pagar em gemas. Por exemplo aqui, assim, tudo 500, menos o Sam, que é 1.500, porque ele é novo. E você vai juntando até comprar, gente. Mas agora um aviso, se você tem eles, tudinho, todos os Brawlers, não pegue vales, porque você vai escolher a fama, que é um tipo de negócio que só enfeita mesmo. Aqui ó, fama, ele só enfeita mesmo aqui. E o próximo vídeo informativo vou informar sobre Chester. Tchau, valeu pelo vídeo, deixa o like e se inscreve. E deixe seu comentário abaixo pedindo mais vídeos, tá bom, pessoal? Tchau!